Governo sem implementação sanção onde reduz taxa consumo de tabaco e a Timor-Leste. Karatina Ministério Saúde celebra loran mundial hapara tabaco nebe mono e loran tolun resing ida fulang mayu. Objetivo si comemoração ne atu muda mentalidade comunidade nian liliu bazoven sira hodi hapara fuma. Tambane governo liu si Ministério Saúde se desenvolve le hirak nebe governo aprova ona hodi bele hapara consumo tabaco e a Timor-Leste. Ministro Saúde Odete Maria Freitas Belo Hateten le Hirakne, hafoin participa atividade de celebração Loran Mundial para Tabaco e ha município Likisa. E atin 2016 ita e cria lei, né, ministro Cirolo, ita e lei controla tabaco. É bem bem quando ita e lei ona ita tem que desenvolver fa lei, né, sai hansa protocolo rumo para tabel implementa. E, infelizmente atin ainda né, Ministério das Finanças ita agradece para ministro das Finanças tamba, nia mai ho iniciativa ita ver hasa taxa chegaram nian. Então te espera kata ko chegaram né bem folha as. Então, belemos reduz a mania capacidade a tu bele só se chegar. Mas a parte do Ministério da Saúde não precisa halmos, porque quando. Essa hora de ano, exemplo, nesse ano, a barquique, a bele fan chegar, por exemplo, a barquique, a bele, ainda ama a bele, a ruca, a bele sirva só se chegar, a barquique, só se chegar, tem que fosse ansar ruma, a dia lei, a taxa começa a sair, se bando, se sanção se não se dá o toque na mão. Esse ita total nem a sanção, há um ita bela hadia boa truma. Representante da Organização Mundial Saúde e Timor-Leste, Arvin Matur Hateten, dado suscitine ring rua, rua nu resing ida, Timor-Leste e halisio tabaco rohan, kilo atus tolu. In 2021, in Timor-Leste, there was sale of approximately 2022, você vê quase 39 milhão para poder chegar no Timor-Leste. Também se resulta quase 33.300 quilos de lixo com o tabaco. A nossa nação é a que está vulnerável teve a consequência da mudança climática. Teve a junho e tem o planeta Terra da Nessa e a Nessaia são vítimas. A nação se deve e a taxa de utilização do tabaco é bem ágil e humano. E a Timor-Leste, número 5, a população saúde para fumar cigarro e esse é o número 5. E também fuma cigarro terceiro. Lebe usa ou fuma cigarro na neve, pele ralo tinha substância química, pele pele para itenia roupa, saco, no parte selo, e na neve pele estraga mosquita no itenia ambiente. Bags and other objects can end up in the landfills and wastes, thereby contaminating our environment even further. E a celebração Loran Mundial para Fuma, né? Ministério da Saúde, no representante OMS e Timor-Leste, fazemos certificado para a família para fuma. Nunemos, ministra Saúde, inaugura centro serviço pacote essencial Moras Lahadaet no para fuma e centro Saúde Liksam. Lamberto da Silva, GMN.